Senhoras e senhores, uma boa tarde a todos. Neste momento damos início à cerimônia de aniversário de 2 anos do Gabinete Digital e de lançamento da ferramenta De Olho nas Obras. Antes de iniciarmos, gostaríamos de saudar a presença das seguintes autoridades: Senhor Governador do Estado, Tarso Genro; Senhor Representante da Assembleia Legislativa, Deputado Edgar Preto; Procurador-Geral de Justiça, Dr. Eduardo de Lima Veiga; Secretário-Geral de Governo e Coordenador do Gabinete Digital, Vinícius Vu; Kleber Prodanov, Secretário de Ciência, Inovação e Desenvolvimento Tecnológico; Jefferson Assunção, Secretário Adjunto da Cultura; Marcel Frison, Secretário da Habitação e Saneamento; Caleb de Oliveira, Secretário de Infraestrutura e Logística; e João Ferrer, Secretário de Comunicação e Inclusão Digital. Criado em 2011, o Gabinete Digital chega ao seu 2º aniversário, acumulando avanços significativos na construção de uma nova forma de relação entre governo e sociedade. O uso das novas tecnologias para ampliar a participação social rendeu à experiência gaúcha prêmios nacionais e internacionais. Inspirou iniciativas semelhantes em diversas cidades do Brasil e, em 2012, deu origem à maior consulta pública online do país, com a 2ª edição do Governador Pergunta. Para entender melhor estes resultados e conhecer os detalhes do modelo gaúcho de participação em rede, vamos assistir agora ao vídeo institucional do Gabinete Digital. Em 2011, em diversas partes do mundo, multidões levaram às ruas o desejo de construir novos caminhos para a democracia. E foi também em 2011 que o Rio Grande do Sul, terra do Orçamento Participativo e do Fórum Social Mundial, deu início a uma experiência pioneira de participação cidadã, o Gabinete Digital. Um espaço permanente de diálogo e debate direto entre governo e sociedade através da internet, que integra o Sistema Estadual de Participação do Estado do Rio Grande do Sul. Através do Gabinete Digital, o Rio Grande do Sul promoveu em 2012 a maior consulta pública digital já realizada no Brasil. Atividades presenciais complementam a mobilização feita via internet e a sociedade tem espaço para apresentar suas propostas. Esse Gabinete Digital, que foi criado pelo governador, é super democrático, né? E a população tem que participar, tem que vir, tem que tomar atitude, né? Tem que colocar suas ideias em prática. Audiências públicas, transmitidas pela internet, são realizadas com participação aberta pela rede, abordando temas de grande interesse da cidadania. É preciso usar a rede para ampliar a discussão. A rede é uma esfera pública à disposição de todos e é fundamental que os governos também saibam usar. A população também pode fiscalizar obras e ações estratégicas do governo pela internet. Getting people involved in state decisions beyond just voting every few years for a representative who will decide things. And I think that's a good thing to do. Do Gabinete Digital vai vir ótimas sugestões, vai incrementar tudo que é feito em termos de orçamento participativo, em termos de orçamento democrático, e é uma forma de contemplar regiões do Rio Grande do Sul que ficavam mais à sombra. O Gabinete Digital nasce da disposição em tornar o poder público mais democrático, acessível e transparente. Grupos sociais, organizados ou não, tem a oportunidade de pautar diretamente a ação do governo estadual. Em pouco tempo,
prêmios nacionais e internacionais reconhecem o pioneirismo da experiência gaúcha, que consolida-se como um dos mais importantes projetos de governo aberto no mundo. Em 2012, o Banco Mundial concede o prêmio Bank Beneficiary Feedback Awards ao governo gaúcho pelo Gabinete Digital. E em 2013, a revista britânica The Economist o relaciona entre as mais bem-sucedidas experiências de uso da internet para aproximar o poder público da cidadania. This work really demonstrates best practice, and it has been recognized by the World Bank because this project has won an award on the beneficiary feedback, and I think it's a testimony to the great work that's being done here in the state of Rio Grande do Sul. É o governo do Rio Grande do Sul contribuindo com a renovação da democracia no século XXI. Gabinete Digital. Democracia em rede. Hoje, dia 13 de junho de 2013, o Gabinete Digital dá início a uma nova fase. Com o lançamento da ferramenta de olho nas obras, transparência e participação, caminham juntas para permitir o monitoramento colaborativo das obras realizadas pelo Governo do Estado. Para compreender melhor a nova ferramenta do Gabinete Digital, o secretário-geral de Governo, Vinícius Wu, irá detalhar seu funcionamento e apresentar a interface do monitoramento cidadão. Digital sempre tem essas coisas, né? Funciona, às vezes não. Bom, boa tarde, governador, boa tarde, secretários, secretárias, colegas de governo, todos os presentes, convidados. Bom, nós vamos apresentar agora uma nova interface do Gabinete Digital e, sem dúvida alguma, representa o início de uma nova fase também do nosso governo, né? Uma fase no qual, tenho dito, e a Secretaria-Geral é responsável pelo acompanhamento, o gerenciamento dos projetos estratégicos do governo, e eu tenho dito para as nossas equipes que, sem dúvida alguma, o Rio Grande do Sul, entre o segundo semestre de 2013 e o primeiro semestre de 2014, vai experimentar o maior volume de obras em execução, sendo entregues ou em execução da sua história recente. Então, nada mais justo do que proporcionar à sociedade gaúcha o pleno acompanhamento e controle sobre o conjunto de realizações, de obras e projetos que terão sua materialização sendo cada vez mais apresentada ao conjunto da sociedade. E, governador, demais secretários, o tema da transparência, de fato, se tornou um tema universal nos últimos anos, no Rio Grande do Sul e no mundo. O tema da transparência é objeto de debate em vários espaços governamentais ou não, em qualquer parte do mundo hoje. O tema do acesso a dados, acesso à informação, no âmbito da sociedade de conhecimento, onde cada vez mais conhecimento e informação é também poder, tem se tornado e tem sido objeto de discussão em várias partes do mundo. E aqui no Rio Grande do Sul, obviamente, não é diferente. Nós temos uma atenção muito especial da população gaúcha em relação a esse tema. 95% dos gaúchos consideram importante ou muito importante a prestação de contas por parte do governo estadual, e mais de 80% da população gaúcha tem interesse em acompanhar a prestação de contas de maneira permanente do governo do Estado. Nós agora estamos em meio a um debate, todos nós temos acompanhado aí pelos meios de comunicação, um debate sobre a forma como o governo americano tem acessado dados e informações disponíveis na rede de seus cidadãos. E o tema, sem dúvida alguma, o grande tema do século XXI, no que diz respeito à relação entre as novas tecnologias da informação e comunicação e a capacidade dos Estados se tornarem mais democráticos ou não, tem a ver com a seguinte questão. Todo o aparato tecnológico disponível hoje será utilizado para aumentar e proporcionar o controle da cidadania sobre o Estado ou o seu contrário? Essa é uma das questões chaves para a democracia no século XXI. E aqui no Estado do Rio Grande do Sul, a nossa opção tem sido a de proporcionar, através dos mecanismos disponíveis, originários das profundas revoluções tecnológicas das últimas décadas, proporcionar a cidadania a possibilidade de, efetivamente, de estabelecer o controle sobre
as informações públicas e sobre as decisões públicas, principalmente. Então, foi tudo isso que nos motivou, desde o início do ano, a procurar desenvolver uma nova metodologia de acompanhamento das ações do governo. Nós, hoje, temos muitas informações à disposição do público. Nós temos, hoje, inúmeros aparatos, inclusive regido por normas, por leis, que estabelecem a abertura de informações e dados à população. No entanto, muitas dessas informações chegam à população de maneira absolutamente hermética, de difícil compreensão. Muitas vezes, o cidadão, para acessar alguma informação do poder público, ele tem que acessar um portal e passar por diversos formulários, preenchê-los, e, ao receber a informação, recebe a informação, muitas vezes, organizadas em códigos. E nós imaginamos códigos inacessíveis. Muitas vezes, os mecanismos atuais de acesso à informação e à informação pública, ela só é possível para especialistas, só é possível ser feita a partir de pessoas que tenham a capacidade de decodificação das informações que são tornadas públicas. E nós imaginamos, procuramos, percorremos, inclusive, diversas experiências de governo dentro e fora do Brasil para tentar imaginar uma possibilidade das pessoas acessarem as informações, mas de maneira inteligível, de maneira fácil, acessível, de modo que a cidadania tivesse de maneira prática e direta o acesso à informação e não recebesse um formulário com um monte de códigos que se tornasse cada, né, enfim, que tornam cada vez mais difícil a própria informação e o acesso a aquilo que o poder público, a ação do poder público, realiza nos territórios. Então, essa foi nossa ideia, de buscar estabelecer uma dinâmica inovadora, buscar, através dos recursos tecnológicos disponíveis, a disponibilização, de forma muito simples, de forma muito inteligível, dos dados e informações sobre os principais projetos do governo do Estado do Rio Grande do Sul. Em cada uma das obras que vão ser monitoradas, nós teremos um código, um QR Code, instalado na frente de cada uma dessas obras. E esse mesmo código vai ser também disponibilizado em lugares de grande circulação pública. E qualquer cidadão, qualquer cidadã, apenas utilizando seu telefone celular, ou um tablet, ou um mecanismo, um dispositivo móvel com acesso à internet, vai poder baixar as informações sobre a obra. E as informações, elas vão estar dispostas de maneira absolutamente acessível e remetidas a um portal, através do qual o governo do Estado vai estabelecer um canal direto de diálogo e de discussão. Nós estamos falando aqui, um colega nosso, de uma maneira bastante sintética, resumiu muito bem, é praticamente o estabelecimento de um Facebook das obras, e é exatamente dessa maneira que nós queremos que as pessoas compreendam essa ferramenta. As atualizações das obras vão estar organizadas numa linha de tempo. Quem aqui é usuário do Facebook, garanto que a maioria talvez seja, teremos lá uma timeline, né? Uma linha do tempo onde as informações sobre a obra vão sendo postadas pela cidadania, por qualquer cidadão organizado, ou conjunto de cidadãos organizados ou não, onde vão estar postando informações sobre as obras. Elas vão estar georreferenciadas, com localização no mapa. As pessoas vão saber exatamente, mesmo não sendo de uma localidade, elas vão poder acessar as informações que vão estar georreferenciadas nesse mapa que vai estar disponível. E o que é mais importante, e isso nós temos total segurança para dizer, é um instrumento inédito no Brasil. A sociedade poderá se cadastrar, o cidadão poderá se cadastrar através do Facebook, do Twitter ou por e-mail, e a cada atualização que será feita nessas informações sobre a obra, a pessoa, o cidadão, vai receber automaticamente uma informação sobre o andamento dessas obras. Ou seja, mais do que isso, nós também instituímos uma possibilidade da população visitar uma obra, passar em frente a um canteiro de obras e poder também tirar uma foto, gravar um vídeo, fazer um comentário e diretamente isso ser disponibilizado nessa linha do tempo e qualquer outro cidadão também terá acesso a essa informação que foi gerada pela própria cidadania. E o governo vai se responsabilizar com alimentação permanente. Um outro dado muito importante, todos os códigos do gabinete digital, desde o seu início, foram feitos em códigos abertos. Desde a primeira linha de código, nós desenvolvemos o gabinete digital através de tecnologia aberta. E também esses dados estarão disponíveis em formatos abertos. Ou seja, para os menos afeitos a esse debate, que entendam menos desse tema no campo da ciência, da tecnologia e informação, é importante dizer que esses dados vão poder ser compilados, processados, transformados,
Se um grupo de hackers, de cidadãos organizados, quiser pegar todos esses dados e fazer uma outra ferramenta do lado, será possível fazer também. Esses dados vão estar abertos, vão estar disponíveis. As pessoas vão poder usá-los e abusá-los da maneira como acharem melhor. E o governo vai responder. O governo, periodicamente, isso já foi pactuado com os nossos secretários e com o próprio governador, o governador, uma vez por mês, naquela obra, naquele tema que for mais comentado ao longo do período, o próprio governador vai fazer um comentário e uma informação sobre aquela obra, sobre aquele projeto que está sendo monitorado. E os secretários, os gerentes de projeto, os titulares dos órgãos, das estruturas vinculadas, da nossa CE, da nossa Corsan, do nosso DAER, enfim, poderão também, periodicamente, oferecer informações à sociedade sobre o andamento dessas obras. Uma coisa importante é dizer que nós estamos disponibilizando informações que não são informações banais. Não são informações que já são acessíveis, são informações gerenciais. Nós estamos disponibilizando, na prática, a sala de gestão do governador para o acesso público, à sociedade. A sociedade vai ter informações que antes eram restritas ao governador e ao conjunto de seus secretários. Agora, qualquer cidadão vai poder acessar essas informações, que são informações gerenciais. Esse é o nosso portal. Ali em cima, nós pegamos um exemplo do Parque Científico Tecnológico. É, uma breve descrição das obras vai ser organizada, né, ali inicialmente, né, de maneira bastante acessível. Haverá uma descrição breve sobre as obras e logo na barra abaixo, ali na barra azul, as principais informações da obra. Previsão de conclusão, valor global, o andamento, a empresa responsável, isso é um dado muito importante, a empresa responsável pela obra e a secretaria também de Estado responsável. Na barra lateral à direita, vermelha, o cidadão vai poder optar por filmar, fotografar, mandar uma foto, mandar um vídeo, ou então enviar um comentário. Esse comentário vai ficar ali abaixo, no centro, ali embaixo de onde está escrito o que as pessoas estão falando. E o cidadão vai ter a opção de seguir a obra. Né? Todos que aqui manuseiam redes sociais sabem como é que funciona. Vai seguir a obra e vai receber atualizações automaticamente no seu perfil nas redes sociais ou através de e-mails. Bom, acho que a explicação é suficiente porque a ferramenta ela é bastante inteligível, bastante acessível. E uma coisa muito importante é que nós também pretendemos disponibilizar periodicamente, e esse é um compromisso que o governo está assumindo, né, disponibilizar atualizações sobre o andamento dessas obras. O governador vai sentar com seus secretários, vai discutir lá na R5, na nossa sala de gestão, o andamento de uma determinada obra, e já na sequência, essas mesmas informações de atualização dessas obras vão ser disponibilizadas. Nós temos introduzido, desde o início do ano, uma forma de qualificação da informação dentro da sala de gestão. E essa forma tem se materializado através, por exemplo, da organização de vídeos. Vídeos com perfil absolutamente técnico, mas são vídeos absolutamente também compreensíveis, embora sejam organizados por técnicos. E esses vídeos também estarão à disposição da sociedade. Eu queria, rapidamente, então, passar um exemplo de como será feito esse trabalho de socialização dessas informações. O vídeo, por favor. Nós estamos na Universidade de Passo Fundo, nós estamos na área onde que vai ser e está sendo implantado o Parque Tecnológico do Planalto. O início da obra foi dia 29 de novembro do ano passado e a previsão de conclusão é para 29 de agosto de 2013. Nós estamos na fase de acabamento já da obra, se encontra-se com 75% da obra já concluída. A fase de acabamento agora estamos na fase de colocação de esquadrias internas, externas, pintura e a parte de instalação eletrológica e hidrossanitária. O investimento do Estado foi R$ 961 mil. O projeto total ele corresponde a R$ 1.200.000, sendo que a outra participação é da Fundação Universidade de Passo Fundo. O início que foi um pouco demorado por causa da terraplanagem que foi feita pelo Poder Público até municipal,
E a partir daí não houve também mais um entrave, por causa que houve a participação financeira até do governo e a participação da UPF na condução dos trabalhos da obra. Esse projeto em parceria com o governo do estado e a Prefeitura Municipal de Passo Fundo e da Universidade de Passo Fundo tem como objetivo principal atrair empresas para processos inovativos, ou seja, empresas interessadas em buscar parceria na universidade com a prefeitura para desenvolver processos, negócios, modelos focados à inovação tecnológica, ou seja, empresas de base tecnológica poderão vir até este local, usufruir de todo o conhecimento técnico e científico que nós temos aqui para potencializar os seus negócios. Bom, vídeos como esse estarão disponíveis também, toda vez que a população acessar a informação, ou acessar uma obra, terão em vídeos como esse, explicativos sobre o andamento de cada uma das obras, e periodicamente outros vídeos também serão postados para verificação do andamento das obras. Eu queria aqui, antes de encerrar essa apresentação, não poderia ser diferente, agradecer aqui especialmente as equipes da Prosergs, a nossa equipe, o presidente Carlson está aqui, a Prosergs, né, desde o início, nos auxilia no desenvolvimento da tecnologia que dá suporte ao gabinete digital, a Fundação Getúlio Vargas, que também nos ajudou a conceber e desenvolver o gabinete digital, e toda a nossa equipe também, muito talentosa do gabinete digital, que, enfim, responsável por todo esse trabalho que estamos apresentando aqui. Queremos agradecer também aos demais secretários, em especial o secretário João Mota, que articula o Sistema Estadual de Participação Popular e Cidadã, e aos nossos secretários que toparam o desafio. Né? Os secretários que estão aqui, o secretário Marcel Frisson, secretário Caleb, secretário Jefferson Prodanov, os demais que terão obras monitoradas pela sociedade, serão fiscalizados permanentemente. Não é fácil, se trata também, obviamente, de um ato de coragem, uma ousadia do governo do Estado do Rio Grande do Sul, e todos aqui também que me conhecem sabem que eu não sou de fazer isso, mas eu sou obrigado a fazer, ainda mais porque estamos comemorando 2 anos do gabinete digital. Eu faço o registro de que tudo isso só foi possível, obviamente, pela disposição e o apoio do governador do Rio Grande do Sul, o governador Tarso Genro, que desde o início, né, apostou nessa iniciativa, apostou na possibilidade de criar novos canais e novas possibilidades de interação do poder público com a cidadania, e sem, obviamente, o apoio e a chancela do governador, nada disso seria possível. Até porque, bom, o governador, há muito tempo, desde a década de 90, já desenvolve uma série de reflexões a respeito das possibilidades abertas no campo da tecnologia, da informação, da comunicação para promover e fortalecer a cidadania. Essa semana tivemos o prazer aqui de receber o Manuel Castells, um dos maiores intelectuais do mundo a tratar do tema da sociedade em rede, da sociedade do século XXI, e Manuel Castells nos deixou muito orgulhosos ao dizer que percebe o gabinete digital como uma das instrumentos hoje implementados no âmbito governamental com maior potencial de renovação da própria estrutura democrática e de refundação da própria democracia no mundo. Essa estrutura de disponibilização de dados que nós estamos apresentando aqui, nós podemos dizer com muita segurança, como eu disse, não existe paralelo no Brasil e dificilmente encontraremos algo parecido com isso no mundo. Isso não é uma forma arrogante de apresentar, eu acho que é um dado importante para ser, sim, reforçado num momento como esse, porque o Estado do Rio Grande do Sul dialoga com toda uma cultura do compartilhamento e da abertura e da colaboração que hoje é base para um processo amplo e profundo de revisão, inclusive, das práticas democráticas mundo afora. E nós estamos também, e concluo dizendo isso, nós estamos também com isso preparando o nosso governo para um novo período que se inicia nesse segundo semestre. E é importante encerrar dizendo isso. Entre o segundo semestre desse ano e o primeiro semestre do ano que vem, nós teremos o maior volume de entregas e execução simultâneas de obras da história do Rio Grande do Sul. E isso será atestado através de instrumentos de abertura de informações e dados como esse que nós apresentamos aqui à Sociedade Gaúcha. Muito obrigado. Feita a devida apresentação pelo secretário Vinícius Vuss, secretário-geral de Governo e coordenador do Gabinete Digital, vamos abrir agora a intervenção de algum dos nossos convidados especiais. Convidamos para falar Bernardo Gutierrez, jornalista e articulador internacional do Movimento 15M na Espanha. É investigador sobre inovação, cultura, cidades de código aberto, cultura open source e pontes entre redes e território.
Olá, boa tarde, tudo bem? Olá, tudo bem? Um grande prazer estar aqui presente, né? O Gabinete Digital, desde os movimentos globais, é uma das nossas referências, sem dúvida, foi desde o primeiro dia. E eu acho que tem uma troca e uma inspiração muito grande no que está acontecendo no planeta, né? No último Hangout Global, o GF apontou aquilo de conspiração, né? Os movimentos globais e as novas lógicas de baixo para cima, horizontais, em hierarquias, inspiram o gabinete, mas Porto Alegre está inspirando o mundo há muitos anos, né? O Fórum Social Mundial, o orçamento participativo. Ou seja, eu acho que é, sem dúvida, que um passo importantíssimo na democracia em rede. Eu acho que um imaginário muito bem botado em cima da mesa pelo governo, né? Porque mais que a democracia digital, é uma democracia em rede, uma democracia que pode acontecer em qualquer canto da cidade, nos espaços rurais, no analógico, tem pessoas conectadas com celulares offline. Ou seja, acho que a gente está numa fase nova, né? Que uma democracia em rede, uma rede distribuída, né? P2P, onde qualquer pessoa deveria falar com qualquer pessoa, e o papel do Estado está sendo reformulado, né? Eu acho que realmente tem poucas experiências no mundo como gabinete digital do governo. E, enfim, eu acho que é uma honra estar por aqui, né? E é um desafio de todos nós, né? Eu acho que estamos numa nova fase de alianças assimétricas, né? De movimentos, governos municipais, regionais e globais. Ou seja, a revolta de Turquia agora mostra que o espaço urbano é o mundo, é o tabuleiro global, né, da geopolítica também. E, enfim, eu acho que tem muita coisa interessante acontecendo no mundo, mas poucas vindo de cima para baixo, né, de governos. Por exemplo, na Espanha, agora tem um novo projeto de democracia participativa do sul da Espanha, Andaluzia. E o governo, como por baixo tem tanta efervescência e o movimento 15M está tão vivo, pediu para os coletivos trabalharem no documento. Foi feito de baixo para cima. Agora está sendo negociado, né? Amanhã a gente vai ter no debate um dos advogados do 15M que está co-criando com o governo a nova lei participativa. E, sem dúvida, que o gabinete digital é uma das inspirações desse novo projeto de democracia em rede, que vai nascer no sul da Espanha, depois de uma revolução popular. Enfim, para mim, realmente é super importante o trabalho de vocês, é uma inspiração para o mundo, e estamos aí para ajudar também, para trabalhar juntos, aqui, fora. Eu acho que o que está em jogo agora é a democracia no planeta todo, e qualquer pequeno gesto e detalhe sendo feito aqui pode inspirar uma cadeia de coisas acontecendo muito interessante, por isso é tão importante ter um gabinete digital como vocês têm. Muito obrigado, Bernardo Gutierrez. Vamos assistir agora ao vídeo da obra Unidade de Pronto Atendimento de Tramandaí, localizado na cidade de Tramandaí. O início da obra do UPA tipo 2 de Tramandaí foi em 2 de julho de 2012. Previsão agora para agosto, né? Terminar a finalização de obra, que já foi, teve uma adiantação de prazo, já um aditivo de prazo, né? Então está mais ou menos dentro do prazo agora para agosto. A parte que estava mais atrasada era elétrica, já deu uma adiantada, então agora acho que consegue ser concluído dentro do prazo. O prazo estimado contratual é 2 de agosto de 2013, mas a gente tem uma previsão em relação aos ajustes. Em termos da obra, esse prazo aí vai até outubro de 2013. O investimento financeiro do Estado do Rio Grande do Sul na UPA tipo 2 do município de Tramandaí, hoje elaborado um projeto que vai passar pelo Conselho Municipal de Saúde e a CIB Estadual, totalizando um valor de R$1,5 milhão, sendo R$750 mil para material e equipamento médico hospitalar e R$750 mil para auxílio na contrapartida municipal da obra. Os recursos oriundos do governo federal foram um montante de 2 milhões e o recurso municipal totalizando 1 milhão 435 mil. Investimento total dessa UPA tipo 2 em torno de 5 milhões de reais na área da saúde aqui em Tramandaí. A obra de Tramandaí tipo 2, né, demorou um determinado tempo em relação a gente estabelecer o perfil da obra que seria construída, a licitação de um projeto para uma empresa terceira em arquitetura para montar a obra,
tendo em vista as condições climáticas aqui do litoral norte em relação às intempéries e ao vento. Atualmente se calcula aí que 60% da obra já está concluída. A UPA tipo 2 de Tramandaí, ela vem auxiliar na reorganização do serviço extra-hospitalar da região do litoral norte. Eu acho que é uma dos itens hoje que está se buscando essa articulação a nível estadual, federal. A população do litoral norte, em relação às referências estabelecidas já quando se iniciou o convênio com o governo estadual, vai ser beneficiada. Uma população que do perfil do UPA tipo 2, como essa construção, vai beneficiar em torno de 120, 125 mil pessoas. E vai agregar alguns atendimentos dos municípios ao redor de Tramandaí, como Imbé, Pinhal, Cidreira e até mesmo Capão da Canoa. Passamos agora à intervenção do jornalista Uiraporã, que é diretor-presidente do Instituto Brasileiro de Políticas Digitais Mutirão. Atualmente, é conselheiro de Cultura Digital da Frente Parlamentar Mista em Defesa da Cultura do Congresso Nacional. Por favor, Uiraporã. Bem, tudo bom? Primeiro eu queria agradecer o convite, eu acho que é uma honra estar participando desse momento. Realmente, na apresentação do VU, eu fico bastante empolgado de ver que tem experiência desse tipo no Brasil e como está avançado. Acho que o avanço, a primeira fase do gabinete, foi de fato um grande avanço, uma vanguarda das políticas públicas digitais. E, novamente, eu acho que a ferramenta que acabou de ser mostrada é muito impressionante, porque uma coisa que eu queria salientar é que, em geral, a gente já tem muitas experiências de tentativas de transparência, governo digital. E eu acho que uma diferencial que o gabinete digital tem conseguido é tornar acessível, da maneira que você falou, de possibilitar que não só seja o exercício da transparência por si, mas seja um exercício de tentar trazer o cidadão para participar, tentar entender a lógica da sociedade em rede e participar dela. Inclusive, aqui a gente tem um caso muito interessante que o Rio Grande do Sul, há algum tempo, lançou o Mapa Digital da Cultura e que foi inspirado, de certa forma, numa experiência de Fortaleza e que eu queria dizer que a gente, com certeza, quer, inspirado nessa experiência, também poder levar. Isso eu acho que é um fato muito importante desse tipo de tecnologia, desse tipo de política pública, em se tratando de tecnologia digital e de código aberto, é a possibilidade de replicação, a possibilidade de um pequeno município, uma pequena cidade, conseguir, com essa tecnologia, implementar esse tipo de coisa, conseguir trazer a cidadania mais de fato assim, para qualquer espaço, seja ele um grande governo, seja ele um pequeno município, e a tecnologia permite isso. Acho que só tenho aqui a agradecer e a parabenizar pela iniciativa. Muito obrigado. Ouviremos agora a intervenção de Rafael Cardoso Sampaio. Rafael, atualmente, é doutorando em Comunicação e Cultura Contemporânea e pesquisador do Centro de Estudos Avançados em Governo Eletrônico e Democracia Digital. Pesquisa na área de internet política, com foco em programas digitais de participação política civil e experimentos de deliberação online. Eu também, primeiro, queria agradecer pela chance, eu também acho que é uma honra. E, na verdade, até ontem eu não sabia que a gente ia falar, então vou dizer com base nas pesquisas que a gente tem feito. No ano passado, a gente fez uma pesquisa, que era um levantamento sobre iniciativas de democracia digital no Brasil, porque justamente a gente queria saber como é que estava esse estado da arte. A gente levantou em torno de 150 iniciativas no Brasil, de, vamos dizer assim, de todas as áreas, transparência, de participação, deliberação, reivindicação civil, mas em participação, especialmente, eram só 20 à época. E, no caso de cara, o gabinete digital já nos chamou a atenção, porque entre as experiências de participação, a gente achou, na época, que era a mais inovadora, era ligada ao gabinete do governador, era essa questão de software livre. Então, tinha vários motivos pelo qual o gabinete digital, naquele momento, já se mostrava como uma ferramenta interessante. E, ao longo desses 2 anos, a gente continuou acompanhando várias dessas ferramentas, inclusive o gabinete, o que a gente viu é que eles foram tentando fazer
assim, continuar inovando, tentando experiências, tentando ver o que acontecia. Surgiu o governador pergunta, agora está surgindo as ferramentas. Então, entre as, acho que, 40 ou 50 iniciativas de transparência, por exemplo, a gente não vê nenhuma que tenha essa possibilidade do próprio, assim, pelo menos em termos de governo, do próprio cidadão colocar a foto, o vídeo, estar ali comentando. As outras, vamos supor, ainda estão engatinhando um pouco nisso, ainda a questão de compartilhar nas redes sociais. Então, eu acho que, assim, também do ponto de vista acadêmico, a gente tem visto com bons olhos o gabinete digital, e até nessa questão do software livre, dos dados abertos, a gente realmente espera que se prolifere para outros lugares. Só isso mesmo. Obrigado. Muito obrigado, Rafael. Convidamos para realizar a última intervenção Cláudio Prado, teórico da contracultura e da cultura digital, um dos fundadores da Casa de Cultura Digital em São Paulo. Em sua atuação no Ministério da Cultura, participou da implantação dos Pontos de Cultura e da Cultura Digital, programa que inspirou a criação do Gabinete Digital. Muito obrigado pela inspiração. A inspiração, na verdade, foi do Gilberto Gil, no Ministério da Cultura, quando construímos lá a primeira tentativa de hackear o governo. Eu fico feliz em saber, em ter escutado o secretário Vu, chamar hacker de cidadão organizado, hacker, dois pontos, cidadão organizado, em vez de achar que o hacker é o cracker, que está usando o digital para efeitos idiotas ou desonestos. O hacker é o cidadão esperto, é o cidadão ligado politicamente, e essa palavra tem que ser resgatada. E nós, no Ministério da Cultura, foi isso que fizemos. O Gil declarou que ele era hacker de coração e outras coisas assim. Então, a inspiração vem de lá, e o Rio Grande do Sul sempre foi inspiração, foi o lugar do software livre, o lugar que começou. Eu me lembro, nós fizemos aqui no Fórum Social Mundial, 2005, acho que foi 5, com o Manuel Castells, Gilberto Gil, Lawrence Lessig, do Creative Commons, uma conferência, uma palestra que foi 5, né? Foi uma palestra que foi fantástica aqui no Rio Grande do Sul, premonitora de um monte de coisa. Eu me lembro que o Castells disse no fim, ouvindo as coisas que nós tínhamos para falar, vocês deveriam mudar o dístico da bandeira de ordem e progresso para caos e progresso. Ele falou aqui, isso aqui me lembro, foi interessante. Mas eu queria agradecer muito a participação e parabenizar vocês por ter mantido e construído e avançando na fronteira do digital, da sociedade civil e do governo. É uma fronteira que foi abandonada em muitas instâncias, e aqui se manteve firme e forte. Eu acho que o segundo passo, eu acho interessante essa segunda fase ser de olho nas obras, o governo fiscalizando as obras, e o povo fazendo a sua refiscalização em cima daquilo que tem que ser feito. Eu acho que o próximo passo disso é pensar o cidadão conectado, porque, no fundo, o grande resultado que você menciona aqui, de ter muita gente acessando o governo, o gabinete digital, é porque essa questão da participação é endêmica no Rio Grande do Sul. Ela nasce aqui, é muito interessante que isso avance aqui também. Eu acho que de olho nas obras também nos possibilita ficar de olho na 8666, que é uma lei, não é à toa que tem 666 nela, que nos obriga todos a gastar mal o dinheiro público e viabiliza muitas vezes a corrupção e tal. E essa 8666 de olho, essa transparência, essa coragem que você disse, eu acho que também se dá nesse sentido de termos essa coragem. O digital propõe a transparência em última instância. O georreferenciamento como elemento político é uma das grandes questões que nós estamos... É a nova fronteira, a questão do último metro, a questão do cidadão conectado, o cidadão participando diretamente dos processos de governo. O Brasil tem um censo de 10 em 10 anos. É uma coisa mais idiota, mais estúpida que pode ter em relação à era digital. 10 em 10 anos é um negócio ridículo. Nós temos que partir para o recenseamento de 10 em 10 minutos, que é o que o digital propõe. O cidadão conectado significa o governo saber a todo momento aquilo que está acontecendo e poder agir de acordo, e o cidadão também ficar sabendo aquilo que está sendo feito.
A ideia do censo de 10 em 10 anos é uma ideia absolutamente datada. Imagina, daqui a 10 anos estamos em 2023. Viva o gabinete digital. Muito obrigado, Cláudio Prado. Vamos assistir o vídeo da principal obra da CE para a Copa de 2014, a nova subestação Menino Deus, localizada em Porto Alegre. Esta obra também faz parte da ferramenta De Olho nas Obras. Nós estamos na subestação Menino Deus, obra da Copa do Mundo 2014 da CE, que alimentará o Beira-Rio, situada na Avenida Padre Cacique com Edivaldo Pereira Paiva. Essa é uma subestação compacta GIS, né? Uma nova formatação de obra, uma GIS compacta, né? E ela vai atender, fazer a segunda alimentação ao Beira-Rio, estádio da Copa do Mundo de 2014. Né? Ela vai ser alimentada em 69 kV, né? E rebaixada para 13,8. Tem uma potência de 50 MVA, sendo 10 alimentadores. A assinatura da IO da obra, que é a autorização de início de obra, foi do dia 13 de dezembro de 2012. E o prazo da obra são 15 meses, que seria o dia 8 de março de 2014. Foram investidos são 23,8 milhões de reais. E vai alimentar também cerca de aproximadamente 186 mil consumidores da região, atendendo os bairros do Cristal e do Menino Deus, que seriam essas redondezas. Né? E atualmente o percentual da obra é 17,4%. Atualmente a gente acabou toda a parte de fundações, seriam 184 estacas, né? Agora o pessoal está fazendo os blocos para a próxima parte da obra ser feita as vigas e feito vigas, os pisos e vai ser começado a erguer as paredes. Né? A alimentação dela vai vir da Porto Alegre 10, porque vai ser uma segunda fonte de alimentação onde a atual do Beira-Rio vem da Porto Alegre 4. Então a gente vai fazer essa linha subterrânea, que ela vem hoje, já tem uma linha atual que vem da Porto Alegre 10 até a 4, que a gente vai recontorar ela só. E a da Porto Alegre 4 até aqui vai ser uma linha subterrânea, que vai coxar aqui a Edivaldo Pereira Paiva, e não vai ter o impacto visual que seria nas horas do Guaíba, que tem uma linha de transmissão gigante em volta. Ela vai ser subterrânea, onde reduz todo o impacto visual e ambiental também que a outra teria, desmatamento e outras coisas, em virtude que a gente só vai fazer cavar o buraco, enterra-se os retrodutos, passam-se os cabos e alimenta a subestação aqui em 69 kV. Ouviremos agora o senhor governador do estado, Tarso Genro. Minha saudação aos nossos convidados, em primeiro lugar, e o nosso agradecimento pela presença de vocês nesta reunião, nesta pequena solenidade. Agradecer também a presença de todos os senhores e senhoras, cidadãos e cidadãs que vêm prestigiar este ato. Os meus secretários que estão aqui presentes, eu saúdo mencionando o secretário Vu, nosso secretário-geral de governo, e o nosso representante da presidência da Assembleia, o deputado Preto, que está aqui nos prestigiando. Esse momento para nós ele tem muito significado, porque nós temos uma visão, o nosso governo, e eu aproveito a oportunidade aqui para dialogar também com os convidados que não são aqui do Rio Grande do Sul, que é uma visão que se move num sentido oposto a opacidade do Estado e do direito. O Estado e o direito são, em geral, opacos. E eles criam um distanciamento entre a estrutura estatal e os seus sujeitos, os seus agentes, e o cidadão comum. Por que que existe essa opacidade? Essa opacidade existe para esconder privilégios, né, e para permitir que o Estado faça o livre jogo das forças ou corporativas de fora, ou corporativas de dentro mesmo, constituindo um processo de privatização do Estado. Toda a armação global que existe hoje em cima da redução das funções públicas do Estado, do esvaziamento das conquistas da social-democracia, tem apoio nesta opacidade. O Estado é necessariamente intransparente para fornecer esse jogo, para permitir esse jogo. E o elemento mais forte, mais intenso dessa intransparência
é precisamente a forma através da qual essas forças internas destroem as instituições democráticas do Estado e subordinam a lógica do capital, que é o que nós vemos hoje na crise europeia, né? A lógica do capital hoje concentrada no domínio que o capital financeiro tem sobre a vida pública, sobre o Estado, sobre as instituições privadas, porque escraviza o Estado através da dívida pública, né? Então, esse elemento, né, inclusive, de insegurança permanente que vive a humanidade hoje, insegurança não somente em relação à questão das guerras, né, as guerras de conquista, as guerras por dominação territorial, as guerras para ocupar as jazidas, né, de petróleo, as guerras que subordinam determinadas culturas que são estranhas ao Ocidente, mas querem subordiná-las aos padrões da lógica ocidental, tem essa determinação. Quer dizer, o Estado hoje, né, ele é esvaziado nas suas funções públicas e, ao mesmo tempo, é capturado pelo capital financeiro, assim como a política é capturada pela mídia e capturada também pelo capital financeiro. E esse processo é o processo que constitui toda a perversão, né, da destruição das fontes democráticas do iluminismo, né, cujo momento mais ascendente foi as pessoas poderem votar, eleger os seus governantes, e esses governantes prestar contas de maneira permanente dos seus atos para a população. Só que se interpôs nesse processo esta opacidade do direito de Estado e esse controle. Então, nós temos aqui uma verdadeira obsessão pela transparência, pela participação da cidadania e para nos submeter, nós, agentes do governo, ao crivo crítico permanente da sociedade. Então, este avanço que nós estamos fazendo aqui com este programa de olho nas obras do governo estadual, ele, na verdade, dá continuidade a um processo cuja origem elementar e também incontornável é o orçamento participativo que se instituiu aqui em Porto Alegre e que se disseminou pelo mundo, né? Nós estamos num período que, se um governo não tiver a capacidade de se relegitimar de maneira permanente, a delegação eleitoral que ele recebe não tem nenhuma validade, porque o governo permanentemente fica afastado das suas fontes de legitimidade, que é a cidadania. E o exemplo, né, da Turquia aqui é um exemplo muito, muito significativo, né? Eu me pergunto se o primeiro-ministro Erdogan, né, ele submetesse a uma consulta pública via internet, conversasse com as redes sobre aquela obra que ele pretende fazer na Praça Central, né, de Istambul, né? Será que a resposta seria sim, faça a obra? Tudo indica que não. E aquilo ali foi um momento, portanto, ao mesmo tempo de organização da comunidade nas redes, de maneira articulada contra uma decisão autoritária, e um radical estranhamento da cidadania com o Estado, e uma profunda separação da cidadania do seu governo, que tinha recebido a delegação eleitoral através do sistema eleitoral tradicional. Então, o entendimento que nós queremos consolidar com esta visão, né, é que, hoje, para relegitimar o projeto democrático moderno, é necessário acabar com essa opacidade. É necessário destruir as fronteiras burocráticas que separam o Estado do cidadão comum. É necessário definir políticas públicas numa interação dialética com a sociedade mobilizada, seja através das plenárias públicas abertas, do diálogo público e feito pessoalmente, seja através das redes, seja através dos mecanismos de delegação para os conselhos, por exemplo, que hoje também são um legado importante da velha social-democracia europeia. Então, nós estamos muito orgulhosos desse trabalho. É claro que nós estamos no começo, nós temos que aperfeiçoar esse instrumento, colocando todas as obras importantes para serem controladas, né, e para que também nós possamos dividir
as nossas responsabilidades. Né? Porque hoje existe no país, aqui no Brasil, pelo menos, e esse eu acho que é um fenômeno também latino-americano, uma espécie de co-governo, né, do Ministério Público e do Tribunal de Contas sobre nós. Né? Pena que o doutor Veiga saiu, mas não estou dizendo nenhuma, não estou sendo infiel a ele, eu já disse isso a ele pessoalmente. O Ministério Público hoje governa com o Executivo. O Tribunal de Contas interrompe obras, às vezes por 4 anos, que vão triplicar de preço por uma interrupção que não foi, na verdade, apurada de maneira adequada. Uma obra, para, além dos controles internos, ela tem um controle externo, né, que nós tivemos uma experiência recente aqui. O Alessandro, né, foi protagonista dela. Né. Nós estávamos fazendo um concurso público, é importante que vocês disseminem isso também, para contratar funcionários do DETRAN, do Departamento de Trânsito, porque tínhamos que renovar o quadro funcional através de um concurso público. Né. Esse quadro funcional não foi renovado, porque tivemos uma determinação do Tribunal de Contas para não fazer o concurso, que está interrompido há vários meses. Né. Nesse meio tempo, ocorreram, né, a consolidação de escutas feita pelo Poder Judiciário, onde os corruptos das instituições privadas, que, né, se relacionam hoje com o Departamento de Trânsito, pelo novo modelo que foi instituído há alguns anos atrás, comemoravam. Né. Ainda bem, né, eles diziam, que o concurso não vai sair e nós vamos continuar trabalhando, então, operando, né, de acordo com as nossas pretensões, né, de acumulação criminosa. Isso está gravado. Né? E isso decorreu de quê? De uma decisão do Tribunal de Contas, né, que, de maneira profundamente equivocada, na minha opinião, né, proibiu a realização daquele concurso. Então, a população também tem que saber disso. Né? Nós temos várias obras aqui no Estado que estão interrompidas por determinação do Ministério Público. E o Ministério Público não faz isso por má fé, obviamente, e nem por razões políticas e nem para atrapalhar. Faz porque existe hoje, né, uma deformidade nesta relação de controle, onde quem não controla, em última análise, é a própria população. Então, nós queremos que a população controle as nossas obras, controle a nós e controle também os nossos controladores, para eles saberem como é que o Estado funciona e tomarem as suas decisões corretas. Muito obrigado. Nós estamos encerrando esta cerimônia, lembrando que agora não só o governo, mas também a sociedade gaúcha estará de olho nas obras. Parabéns ao Gabinete Digital, tenham todos um bom final de tarde. Muito obrigado.